importância de voltar a marcar, Gustavo? Pô, muito feliz, né, cara? Vem, pô. Tava buscando esse gol, né? Pedir pra minha família, minha esposa, meus filhos. É, graças a Deus a gente conseguiu a vitória. Agora é dar sequência. Brasília, vitória, show! Vamos que vamos! Mais vivo do que nunca, hein?